Bom, vamos ver então, falar sobre um pouco de números, né? Vamos pular pra Espanha. E a gente teve nessa semana os lançamentos do Super Mario RPG e do Hogwarts Legacy. E surpresa, surprise bitches, na Espanha, Hogwarts Legacy ele abre com 23 mil cópias em primeiro lugar, acima do Mario RPG que abre com 9.500 unidades vendidas, né? Lembrando que Super Mario RPG ele entra na categoria de JRPG, né, RPG japonês, e ele tá lá na metade, assim, de todos os JRPGs lançados entre 2018, eu acho, até o momento. O Super Mario RPG ele ficaria ali no meio, entre os jogos mais vendidos de todos. Deixa eu ver aqui que eu acho que a música acabou, deixa eu voltá-la. Então, o Super Mario RPG, ele teve uma estreia bem interessante na Espanha, né? A gente tá falando de um RPG japonês. É um jogo de Mario, ele podia ter vendido mais, mas como é um RPG, ele teve um número interessante. Ele ficou abaixo de Bayonetta 3, mas ele ficou acima de Bravely Default. Ele ficou acima de Octopath Traveler 2. Ele ficou acima de Triângulo Estratégia. É um número interessante. A surpresa mesmo é o Hogwarts Legacy para Nintendo Switch, que ele abre com 23 mil cópias, tá? Nessa mesma semana foi lançado também Persona 5 Tática, que aliás eu tô jogando e é um jogaço. Quem tiver a oportunidade de jogar Tática, jogue Tática, que é muito bom. Ele abriu com 2.300 unidades no total, né? Lembrando que ele tem versões de PS4, 5, Xbox e é isso, né? E o Persona 5 Tática, ele abriu com 2.300 unidades, Nintendo Switch, ele abriu com 2.300 unidades no total, sendo dessas 2.300, 1.300 no Nintendo Switch, e as 1.000 que sobraram foi 9 para 1 no PlayStation e Xbox, ou seja, 900 unidades entre PS4 e 5 e 100 unidades no Xbox Series S. Esse jogo ele tem versão de Xbox One, mas eu não sei por que não tá contando aqui. Provavelmente a edição física de Persona 5 Tática só foi lançada no Xbox Series. E também é um jogo que tá no Game Pass dia 1, né? Então, até justifica as baixas vendas. Os hardwares, os consoles, o PS5 ele vendeu nessa semana 32 mil consoles, né? É uma semana que foi do dia 13 de novembro a 19 de novembro, lembrando que a Sony ela tá fazendo grandes promoções, bundle, etc, lá na Europa e nos Estados Unidos. Tem um rumor que foi lançado bem recentemente nessa madrugada de que um analista financeiro japonês teria dito que a Sony tem cerca de 13 milhões de consoles encalhados nas lojas, né, nos galpões dos consoles base, que eles precisam vender, e como eles estão vendendo tudo com grandes descontos, eles estariam tendo muito prejuízo. Então, e tem também o PlayStation 5 Slim, que ainda vai ser lançado, né? Na Europa, a Sony só vai lançar o PlayStation 5 Slim quando acabar os estoques do 5 normal. Então, e a gente tá entrando no período de Black Friday, final de ano, quando eles começam a fazer descontos agressivos, né? Então, esses 32 mil consoles são um número muito bom, mas é console com muito desconto, né? Até o momento, dentro desse ano, eles já venderam cerca de 385 mil consoles e mais de 1 milhão desde o início da geração. O Nintendo Switch, na mesma semana, ele vendeu 6 mil unidades, 273 mil dentro desse ano. O PlayStation Portal, que é aquele acessório que você joga portátil do PS5, ele foi lançado nessa mesma semana também. Ele vendeu 5.700 unidades na Espanha. E o Xbox Series, ele vendeu entre série X e S, ele vendeu 2 mil unidades, 63 mil dentro desse ano, né? Se você parar pra comparar Espanha e Japão do Xbox, você vai ver que no Japão o Xbox tá vendendo melhor do que na Espanha. O que eu acho, assim, absurdamente insano, né? Eu só acho uma pena que no Japão não tenha mais cópias físicas de jogos de Xbox, né? É basicamente tudo digital lá. Porque, assim, se na Espanha tem cópia física e ele tá vendendo menos da metade do que no Japão, eles poderiam vender jogos físicos no Japão também, né? Mas, enfim. Então esses foram os números da Espanha, né? Aí aqui ainda fizeram o favor de fazer uma comparação. As melhores semanas do PlayStation 5, né? A semana de lançamento, ele vendeu 48 mil unidades. A semana 46 desse ano, que é essa semana que a gente tá analisando agora, ele vendeu 32 mil unidades. E a semana 51, que é finalzinho de 2021, ele vendeu 22.500 consoles na Espanha, né?
Então, esta semana foi a segunda melhor semana da geração do PS5. Muito interessante esse número. Bom, o PS Portal, ele vende então menos do que o VR2. O VR2 eu acho que ele vendeu quase 10 mil unidades, né, na Espanha, alguma coisa assim. Eu espero que a Sony divulgue os números de vendas do PS Portal, embora eu acho que vai ser uma coisa assim bem fraca. Eles inclusive já falaram que não se importam com os números de vendas, tipo, sei lá. Mas bom, tem essa postagem aqui do personagem, do membro, personagem, do Aostia, a postagem número 23. Ele faz uma comparação entre os portes de Hogwarts Legacy, né? A versão de Xbox vendeu 12 mil unidades, a de Xbox Series, e a versão de PS5 vendeu 31 mil unidades e 300, lá no Japão. Ou, na Espanha. Enquanto a versão de Nintendo Switch, ela vendeu 23 mil unidades. Então, a versão de Nintendo Switch, ela vende praticamente o dobro da versão de Xbox e um pouco abaixo da versão de PS5. Para um porte de quase 10 meses de atraso, né, e num console mais fraco, coisa e tal, eu acho que o Hogwarts Legacy foi muito bem nesse lançamento, né? De fato, a Warner tava botando bastante expectativa nesse jogo e parece que essa expectativa tá se pagando. Não sei como é que vai ficar as vendas no geral do jogo, mas a gente vai ver daqui a pouco as vendas dele no Japão também, e as vendas estão muito boas, tá? Então, assim, é um jogo que vai vender no mínimo aí 1 milhão de unidades, e 1 milhão de unidades eu ainda acho que é pouco. Tá, esse aí pode ser um jogo para vender umas 2 milhões de cópias no Nintendo Switch. Normalmente é um port tardio, é a versão mais fraca, não sei o quê. Eu fiz até uma comparação durante uma live na twitch.tv/canaldodi com 2i e H no final. Eu comparei com a versão de Xbox One, né, que é o console de geração passada, e é o console que o Nintendo Switch tem o poder mais próximo. E na minha comparação, o Hogwarts Legacy entre Xbox One e Nintendo Switch, eles estão bem próximos, tanto em gráfico quanto em frame rate. Então, assim, foi um porte muito competente, né? E a Warner lançou. E eles podiam ter feito alguma coisa semelhante também com o Mortal Kombat 1, né? E foi lançado aí num estado ruim, digamos assim. Aqui a gente tem a comparação de lançamentos de RPGs japoneses na Espanha entre 2018 e agora, tá? O Mario RPG, ele fica aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ele é o décimo maior RPG japonês lançado entre 2018 e agora. Vocês podem pausar aí a live para poder ver os números, né? O jogo menos vendido total lá nesse período de tempo foi o Forspoken, com 4 mil unidades. Ele conseguiu perder para Advance Wars, que vendeu 4.500 unidades, né? Teve o Tales of Arise com 4.970 e aí vai subindo. Alguns destaques, né? Baten Kaitos 1 e 2 foi lançado esse ano e vendeu 6.200 unidades na abertura. E Shin Megami Tensei 5 vendeu 6.550. Então, tá aqui. Esses são todos os JRPGs lançados entre 2018 e agora. O Mario RPG, ele ficou em décimo lugar. Foi uma boa abertura. Vocês podem ver aqui que a abertura de JRPG na Espanha não são jogos que vendem tanto assim, né? São jogos mais nichados. E um convidado que não entrou na festa foi o Star Ocean 2, né? Que foi lançado também recentemente, mas fracassou assim miseravelmente na Espanha, né? A gente já falou sobre os números dele na semana passada, eu acho. E é uma pena, porque a Square Enix não dá. Não faz, não se esforça com a série Star Ocean, essa é a verdade. Star Ocean Second Story R é um jogo que parece estar muito bom. Tem demo na eShop, ainda não joguei, baixei, mas ainda não joguei. Eu recomendo que vocês joguem, que na época lá do PS1 era um dos meus RPGs favoritos. Inclusive, Star Ocean The Second Story foi o meu segundo e-mail que eu tive, que não existe mais, né? E eu gosto tanto desse jogo que eu tenho o mangá dele. Em japonês, eu tenho um volume do mangá dele e eu tenho um DVD pirata que eu comprei no Anime Friends em 2004, até hoje, da série dele, né, que é o Star Ocean